baseada rapaziada, beleza! Só mostrar aqui mais um errinho do jogo aqui. Aqui um prédio inteiro ó, sem textura, Vocês podem ver aí, ó. Um prédio inteiro. Tô jogando aqui a versão do Play 2, né? Tá vendo? Um lado tem textura. né? Ali é um prédio, a montagem de um prédio. Lá de cá não tem. Quem saber sabe onde é, ó, tem essa praça aqui, tá vendo? Vou mostrar no mapa para vocês também, para quem quiser acompanhar e comentar também que tiver jogando outra versão. Aqui em... Big Tower, né? É bem aqui é o centro. Entre Entre a 37 e a. Entre a 37. E essa rua aqui é Fold. Acho que é Fold. Fold e a 37. Nessa né? praça bem acima aqui. Beleza. Se puder mostrar um errinho, eu vou mostrar pra vocês aí. Beleza, galera? Forte um abraço a gente que você Fui!